Salve, salve pessoal! Tá começando aqui mais um vídeo para o canal Hot Wheels Toys Collection, seu canal de minis, brinquedos em geral e games. Sejam muito bem-vindos ao canal. Vocês viram aí, pessoal, que eu deixei um trechinho aí para vocês, tá? Do desenho relacionado a esta mini temática que nós vamos apresentar hoje aqui no canal, tá? Que é o Disney Steamboat, tá? Disney Steamboat, né? Na verdade, né? A pronúncia aqui quer dizer barco a vapor, tá? Então, esse trecho que eu deixei para vocês aí é um curta-metragem aí, em forma de desenho animado, tá? Que o nome é Steamboat Willie, né? Que é o nome do barquinho, tá? Que foi lançado aí esse curta em 18 de novembro de 1928, tá? Foi produzido pelo Walt Disney, beleza, pessoal? Então, esse desenho aí é muito notável por se tratar aí da estreia do Mickey e da Minnie, tá? Embora eles já tenham aparecido aí em outras exibições, tá? Teste. Eles já tinham aparecido aí meses antes, né? Em algumas exibições testes aí, Plenty Crazy. Porém, a estreia oficial mesmo de Mickey Mouse e Minnie, tá? Foi nesse 18 de novembro de 1928, tá? E também foi o início de uma nova era de curtas de animação americano. Beleza, pessoal? Então, antes de apresentar a Minnie, tá, eu queria trazer para vocês a história deste barquinho, a história aí do Mickey, tá? O início aí desse desenho fantástico aí que passou por várias e várias gerações aí até hoje, né? Até hoje é feito esses desenhos do Mickey, tá? Meus filhos também assistem. Acredito que muitas crianças assistem. Então, é uma mini muito especial. A Hot Wheels trouxe essa belezura, tá? A Hot Wheels trouxe aí nessa série aqui, que é HW Screen Time, tá? Que acredito seja algo aí de resgatar esses filmes, desenhos antigos, né? Então, a Hot Wheels, ela traz, resgata isso em minis, né? Faz essas minis fantásticas aí, temáticas, tá? Então, agora que a gente já conhece um pouco da história aí dessa mini, vou mostrar para vocês aqui, tá? Aqui é a blister dela. Deixa eu focar melhor aqui, tá? Tem aqui a Disney Mickey Mouse, tá? Inscrição aqui, Disney Steamboat, beleza? Barco a vapor, já falei que é da Screen Time, 9 de 10, beleza? Bacana aqui, ó, que a Hot Wheels, ela traz isso aqui, ó. Todas as minis que tem um certo movimento, ela mostra aqui em cima, tá vendo? Assim como foi o tanque de guerra que eu apresentei também, aqui também tinha, dizendo que ele mexia, tá? E aqui também diz que tem esse movimento, tá? Aqui é a blister dela, então sem mais delongas, beleza? Vamos abrir essa mini aqui, vamos conhecer ela em detalhes, pessoal. Então, pessoal, já estamos com ela em mãos. Foco aqui, tá aí, Disney Steamboat, beleza? Já começa aqui vendo aqui, ó, vários detalhes, esse chão aqui, tá vendo? Do barquinho aqui, tá vendo? É cheio de, como se fosse bloquinhos, vários bloquinhos, ó, desenhado aqui, bem bacana. Já na ponta aqui já temos aqui uma bandeirinha, bem bacana. Já vejo aqui também duas janelinhas aqui, dá pra ver aqui o interior aqui da cabine, ó. Bem bacana, beleza. Os detalhes aqui dos cilindros aqui, onde sai o vapor, tá? Os três aqui, tem essa parte aqui atrás também que esqueci o nome disso aqui, mas eu sei que serve pra içar aqui, né? Para içar, acredito que seja para pesca ou outra coisa também que foi içar. Eu esqueci realmente o nome, se alguém souber deixa nos comentários, tá? Mais esses detalhezinhos aqui, ó, bem bacana mesmo. Aqui outro detalhe aqui, né, do leme aqui, né, bem bacana. Ah, e outra coisa também, vou mostrar para vocês, é que ela tem essa rodanazinha, essa rodinha embaixo aqui, tá vendo? Você movimenta e ele mexe aqui, ó, bem bacana mesmo.
Então, pessoal, aqui a frente da Mini, para ver aqui a cabine aqui também, tá, tem essa entradinha aqui embaixo. A outra lateral aqui é idêntica, beleza? Aqui a parte de baixo dela é Disney Steamboat, meio de Malásia Disney. Tá joia, pessoal? Vamos fazer um giro aqui 360 graus. Eu gostei bastante, gostei muito mesmo dessa Mini. Gostou? Já vai deixando seu like aí. Aproveita também, já vai apertando aí no botão de se inscrever, esse botão vermelho que tem aí. Aproveita, ativa o sininho de notificações e, se puder, compartilhe com outras pessoas também nosso trabalho, pessoal. Sem mais delongas, vou finalizando esse vídeo por aqui para não ficar muito longo. Muito obrigado a todo mundo aí, valeu, grande abraço e fui.